A ventoinha da minha geladeira Continental, começou a fazer um barulho estranho, ó, e eu resolvi retirar ela aqui do local, né, para poder verificar o que foi que aconteceu, tá? Não está queimado, não está nada. Eu usei uma chave adaptável aqui pro local, né? Uma chavezinha aqui que comprei numa loja dessa aí. E vou fazer a limpeza aqui de toda a parte para ver o que está acontecendo, tá? Desmontei aqui a parte deles aqui, né? A desmontagem é muito simples. Você mete a chave aqui na lateral, tá? Retira aqui o encaixe. Tem dois encaixes aqui. Retirei o encaixe, tá? Para retirar a ventoinha é só puxar com força mesmo. Puxar com bastante força, tá? E eu vou botar aqui de novo, fazer aqui, só encaixou, retirei, tá? Vira aqui, tá? Tem um encaixe aqui, tá? Esse encaixe é muito simples de retirar também, é só fazer isso com a chave. Retirei aqui, tá? E tirar o motorzinho aqui, ó. Tá? Fiz a limpeza do motor, tirei aqui essas partes aqui, limpei. Tirei aqui, botei um óleozinho aqui, só para melhorar aqui o deslizamento dessa rodoninha aqui, né? E o restante agora aqui é só fazer a limpeza, lavar e colocar no local, tá? É simples, montagem é simples. Tem aqui, vem aqui, faz isso aqui de novo. Tá encaixado já, encaixei. Tá? Aqui, vou colocar a ventoinha no local, tá? Tá aqui a ventoinha no local. Vou botar esse parafuso logo aqui, porque se você for botar depois fica difícil, tem que estar deixando no local aqui, para poder já fazer aí, a chave aqui, né? Encaixe, tá tudo no local. E vou agora botar no local ali, tá? Vou fazer aqui a conexão da fiação aqui no local. Pode ser em qualquer um desses encaixezinhos aqui. Pode ser qualquer um desses encaixezinhos aqui, a fiação. Qualquer um, não tem problema. Tá? Vou fazer um encaixe aqui encaixei um. Deixar aqui o outro. Parafusar agora aqui no local, uma chavezinha aqui. Mas antes vou fazer logo um encaixe aqui Achei aqui, legal, tudo encaixado. Agora é só botar aqui no local.
Agora foi. Só um jeito aqui, né? Com um jeito dá certo. Apertou, agora é só fazer o teste aqui. Vou ligar aqui a geladeira aqui para poder ver se está funcionando legal aqui a parte. Ó, voltou a funcionar brilhantemente, sem nenhum barulho. É isso aí, pessoal. Se gostou, dá um like aí no canal aí. Obrigado, até o próximo vídeo para facilitar a vida de nós que estamos aqui na correria. Até o próximo.